Ja. Hej, kort var för sig. Ikke små kobbe. Tenk du inn? Jeg ikke små kobbe til. Ej. Ikke noe mer. Kom kveld, kom kveld. Ja. Hva står det nå? Hola. Okej. Jag tror inte. Jag klarar det som bara. Jag har en kväll till dig. Nej, jag måste gå. Ta hon. Ta du filmar dig. Du ska. Aj, person. Aj. Zarengs. Aj, min bakken. Aj. Jag är zarengs när jag är den där. Aj, ta du filmar dig igen, det är sort. Du på rull. Aj, det vet jag inte. Sånt är sånt det är tut. Viděl kázal? Jenom zde nejsou vi. Jero. Víkendem kázal ten týkud. Vychán, řekl jsi ty prehistorik, ne? Jo. Vychán. To je všechno, prosím. Vychán. Já frantu tu trávu, prosím, nož dojdeš. Já. Ská, prosím, rok, sra. No vidí. A jestli kamera spasko tu. Ale je to OK. Kvarta varu se kino. Spíše kus. Tam. Partner tra. Ještě zóna skandal, no fajn partner, musíme. Foi uma coisa que já vimos até agora. Tem mais de bem. Não sei. Eu fico numa cobra. Era super passivo. Yeah. Bastards. Cortam as árvores. Cadê o bruxo? Eu tenho lá dois anos. Yeah. Ainda bem que conseguimos ver, não desapareceu logo. Yeah. Aí, olha ali, dá-se o que é aquilo? Yeah. Isso, os andeiros fixos. Parece que mostra-se mais com as árvores cortadas. Esta zona, parece assim de desenho, tu fala sério, é tipo isto, mais ou menos. Isto é mesmo zona para... Parece assim. É. Já temos uma baixada, agora vamos fazer isto. Isto eu não vou para gravar. Fiz gravar no telefone. Olha, estou cá. Tem pinheiros isto, tem... Tem mesmo o vento a pinheiros? Não, parece sim, olha aí, não é? Ah, pois não, é parecido. Mas isto é natural cá a Portugal ou... É, aí tem mesmo o vento. Mas já estou a cortar bem, já. Já, não sei porquê. Sim, olha aí, que é mais difícil. Aí, que está. Isto parece mesmo que é possível que apareça uma raposa, já valias aqui. Fogo. É onde? Chegámos aqui. Aí, bacana. Está aí, as ondas cortadas, já viste? Fogo. Não sei porquê. Queres? Aí. Isto parece aquelas cenas das piscinas, mano. Aí é isto.
Tens feito alguma coisa ao longe disso? Aqui ninguém vai para aqui, quase. Esta zona. Igreja ali, aí com medo de nada. Aí é com medo. Ainda não vou para ali de certeza. Hã? Achas? Hã? Irá, está a filmar? Pá, mas isto não se lata muito, não sei. Ela anda por aqui? É? Eu ouvi um buraco aí, João. Não sei se tu não. Por acaso é um lugar assim, não, mas mal. Palmeiras, gente. E aqui, sem sabermos onde é de cobra. Ouviste ali? Resposta? Ouviste? Não. Não ouviste agora? Por acaso não. Viste a resposta? Já, estranha. Isso é o fenómeno. E acho que eu ouvi agora. Sim. Acho que eles estão no ninho, meu. Ou não? Ah, não, foi ao parecido. Não. Está a gravar? Então.
Aqui é mesmo possível que haja rituais nesta zona. Hã? Vem um buraco para aqui. Disse se cobras, se calhar. Olha o lagartixa. É um grande abrigo de lagartixas. Mel com isso. Aí. Vamos em frente. É? Ah, pois é. Está a ficar em casa de férias, né? Ah, e que é aquilo? Aí parecia tipo um réptil, mas maior. Não era uma lagartixa, de certeza. Mas eu vi, cheguei a ver. Esta casa será que é uma casa de férias? Gostei. Esta zona vê-se logo que é mais selvagem. Não sei porque cortam aqui, porque a zona é mais selvagem logo. Porque há menos turistas aqui. Também por causa do dinheiro. Olha, ouvi qualquer coisa para aqui. Não tenho certeza do quê. Isso é muito interessante. Isso. Tipo, eu devia estar com uma galinha. Já. Não esteja a filmar assim tanto tempo. Oh, não tinha seguido, já, bacana. Isto é o quê? Era aquela coisa no ar, ao fundo, a voar. Mas é bem alto. Não viste? Ei, parece. Onde é que isto vai? Ei. Estás a ouvir também? Que isto, não? Aqui, acho. Aí. Aqui, alguma coisa? Isto é certo. Hã? Cara. Cidade média. Isto é grande. Pois é. Está para aqui. Não sei. É muito difícil ver isso. Que isso? Que isso, pai? Não sei se fone. Ah, é que eu disse privado. O que é isto? É madeira, né? Está tudo cortado ao meio. Olha ali, mas é estranho, árvore. Vai ali e fica metade.
Se eu vesse. Sim, não. Acho que pode ser. Isso, pois. Pode ser o quê? Onde é que nós estamos? Diz. Diz. É. E tá isso, pois. Estivemos perdidos. Isto é o tamanho que está. Impressão de madeira. Quer dizer, pode. Pode. Está aqui ninguém para te pedir, não é? Olha, estava para aqui. É um rio, acho. Queres ir para ali? Para aqui? Ah, para. Queres? Está bem? Ai, que péssimo. Queres ir para ali? Queres? Larga logo o pau para não ser missa. Foi. Esta parte da vida é muito. Esta não tinha ouvido tanto até agora. Bacana essas costas de galeta. Estes ambientes, olha. Estes ambientes mesmo bacanas, por acaso. Vê. Vou mais. E esta zona? Dá para... podemos entrar? Depois chegávamos aqui, o portão estava fechado. Faltava. Oh, este trepa-se aqui, da boa. E até trepa o portão, ele fecha completamente. Ah, o lagartista já o vi, por acaso. Não é mesmo que foi por ali que nós vimos? Já. Precisa tirar um curso de orientação, assim, para as coisas. Ah, já. Yeah. Ouviste? Isto é mesmo a zona mais isolada. Só tipo só. Mas viste aquele que nós entendemos? Irei! Já, isso aqui, isso é o quê? Está a filmar? Queres entrar lá dentro? Escolhe. O que é mais fixe, guess? Agora 20 minutos, vou parar.